A Hora do Improviso chega a 112 programas. Na terceira temporada, foram 41 episódios. 41 vezes em que o apresentador, que queria ser o João Gilberto, tocou com artistas de segmentos musicais diversos. 41 vezes que ouvimos o tradicional texto de abertura, as risadas soltas em meio ao bate-papo descontraído. 41 vezes que esperamos pelo improviso da vinheta no encerramento. Nos tornamos mais próximos de gente que admiramos e ficamos conhecendo também outras que passamos a gostar e muito. Para hoje, a ideia é tentar esquecer um pouquinho que não estamos em estúdio e reproduzir a gravação bem como ela é. Então, será assim: 4 blocos de 12 a 15 minutos. Vamos fazer um pequeno intervalo entre esses blocos. Então, se você precisar sair do auditório, por favor, espere esses momentos, ok? Fotos e filmes, por favor, sem flash. Celular claro no silencioso, ok? Fechado? Vamos, então, à boa música e a um ótimo papo? Secretaria de Cultura de Minas Gerais e CEMIG apresentam A Hora do Improviso, com Tiago Delegado, Samuel Rosa e vocês. Boa noite, gente. Obrigado pelas palmas. Boa noite. Aí. Duradouros essas palmas. Você viu? É. Que entrada. Vamos lá, então, né? A gente vai fazer o programa como se a gente estivesse no estúdio. Vocês não reparam, não. E tá tudo certo. Tudo pronto, Fabrício? Tudo pronto, Luiz? Cadê o Luiz? Tudo pronto? Você tá aí? Então tá. Então, eu não falei isso com você. Toda entrada de bloco, um ré maior. Ah, tá. Condicionou você que você quiser. Legal. Beleza? A Hora do Improviso. Com Tiago Delegado. Boa noite, bom dia, boa tarde a todos os ouvintes, espectadores, telespectadores da Hora do Improviso e hoje especialmente a essa plateia maravilhosa aqui no auditório da CEMIG. Muito boa noite, moçada! Boa noite! Ó, maravilhosos! Pô, mais! Programa de rádio antigo, né? A gente tá naquela vibe programa de rádio antigo, pô, assim, maravilhoso. Delícia. Está no ar, eu sou o Tiago Delegado e está no ar mais uma Hora do Improviso em sua terceira temporada. Esse é o último programa do ano. Esse ano a gente visitou o Rio de Janeiro, teve convidados, vários convidados diferentes aqui em Minas também. Mudamos de estúdio, saímos do Locomotivo, fizemos no estúdio do Fabrício Galvani, fizemos depois lá no Sonastério. E hoje estamos aqui no auditório da CEMIG fazendo o último e especialíssimo programa do ano, tendo como convidado essa pessoa mais que especial, que vocês já sabem quem é, mas vamos fazer obrigado. O tradicional texto de abertura da Renatinha Chamilê. Quis um anjo torto que ele não fosse jogador de futebol. Tinha nascido música e se enveredou em ser melodia para letras que falavam do esporte do coração da garota nacional das ruas da cidade. O menino quieto deu lugar a um dos band leaders mais respeitados da nossa história. Psicólogo de formação, o dono dos riffs distorcidos da guitarra, que todos nós aprendemos a amar, não faz pose de ídolo, nem tampouco se esforça para não sê-lo. Segue música, comemora o próprio legado e reverencia quem chega pelo caminho que ele abriu há quase 3 décadas. Hoje recebemos o cantor, compositor, guitarrista e violonista, queridíssimo Samuel Rosa. Opa! Obrigado! Maravilha. Samuel, pô, uma honra enorme ter você aqui na Hora do Improviso. Seja muito bem-vindo, sinta-se em casa. E a gente sempre começa na Hora do Improviso contando a história da... Como que a música entrou na sua vida? Seu pai é psicólogo também, sua mãe era dona de casa. Seu pai é de Itabira ou sua mãe é de Itabira? Os dois são de Itabira. São de Itabira, família de Itabira. Meu pai não é propriamente de Itabira, não. Ele é de Santa Maria de Itabira. Mas quando eu falava que ele era de Santa Maria de Itabira, ele ainda corrigia. Não é também. É a fazenda Córrego da Laje, que fica entre Itabira e Santa Maria de Itabira. Mas... Então ele gostava que eu fosse muito preciso, mas eu não sabia falar Cor da Laje, igual ele falava. Cor da Laje. Mas é isso, são itabiranos, né, da região. E como é que a música, como é que foi sua infância, como é que seus pais ouviam música dentro de casa, vocês tinham o hábito de ouvir
canções, rádio, vinil? Como é que, tudo, como é que a música entrou na sua vida? Eu sempre, quando eu penso na minha infância, assim, né, as primeiras lembranças mais remotas, a música sempre está presente. Fosse em disco, né, meu pai era um consumidor de música, e música boa, diga-se de passagem. E minha mãe, eu diria que seria o lado mais pop da casa, assim. Ela já gostava de cantar umas coisas de Wilson Simonal, Roberto Carlos, enfim. E eu acho que... Mas alguém tocava, assim? Já não, tinha, vocês... eu tenho um tio que sempre tocou, e foi a primeira vez que eu vi, né, próximo de mim alguém tocando violão, foi através desse tio, que hoje é médico em Itabira, o Spencer. Mas eu acho que foi essa mistura dos vinis do meu pai, a minha mãe cantando em casa, improvisando, obviamente, mas eu acho que ela se assusta quando eu falo isso, mas eu falo, mãe, você foi uma referência musical para mim, porque toda hora ela soltava uma coisa assim, meio cantando e tal, e obviamente nunca se levando a sério. Mas você cresceu lá no Itabira? Não. Você nasceu em BH? Eu nasci em Belo Horizonte e estou aqui até hoje. E esse tio que eu vi tocando violão, depois vi com banda, e foi muito impactante para mim, né? Ver um cara no palco, um cara que eu conhecia no palco, assim, com bateria, baixo, não sei o quê. E realmente, assim, essa imagem me seduzia muito, assim, a coisa de tá tocando, de ter um grupo. E, obviamente, aí foi minha paixão pelos Beatles, né, negócio de banda, de estar numa banda, enfim, tocar para, sei lá, tocar numa festa, numa celebração. Mas isso quando, tudo... quando que você começou a tocar? Quando que o violão entra? Foi o violão o primeiro instrumento, foi, né? Foi com 14 anos de idade, cara. 14 anos de idade, depois de muita insistência, isso que é curioso. Meu pai e esse tio, eles, vez ou outra, eles me perguntavam, você não quer fazer uma aula de violão e tal? Mas você viajava, a Renata pesquisou aqui do roteiro, falou que você quis ser jogador de futebol, disse que aos 14 anos você fez teste no Atlético, é isso mesmo? Mas não, espera lá, não vou chegar lá. Isso, querer ser jogador de futebol é inespecífico, né? A própria letra da música fala, né? Quem não sonhou? Então eu, como tantos outros garotos, eu sonhei ser jogador de futebol. Mas a ponto de fazer teste mesmo? Eu fiz teste, eu joguei no Olímpico, futebol de salão, que é o Olímpico, uma das maiores escolas de futebol de salão do Brasil, né? Já revelou grandes craques. Mas eu esquentava um banquinho lá. Eu devo confessar que, apesar de ser um atleta do clube, eu fui até os 15 anos, sempre banco. E certa vez eu não queria lembrar isso não, mas o Thiago insistiu. Eu fiz um testezinho lá no Atlético. Enfim, futebol não perdeu ninguém, a música ganhou o cara mais ou menos. E foi isso. E aí, eu não sei, coincidência ou não, na mesma dispensa, no mesmo ano da dispensa do futebol, eu falei, eu acho que eu vou pro violão mesmo e tal. Comecei a tocar e foi muito rápido, assim, quase em coisa de 5, 6 meses eu tinha conseguido já montar uma banda. Que era? Com o Dinho, que é baterista, né, grande baterista de BH também, tocou no Omeriá, formou com o irmão dele a banda, o Omeriá, e o Alexandre Mourão, que é o Boi, que toca com todo mundo aí, e toca comigo até hoje, quando eu não estou com o Skank, eu estou com o Loborges, por exemplo, projetos né, que eu tenho solo, eu sempre levo o Boi, o apelido dele é Boi, sempre levo o Boi comigo, grande cara, grande músico. E esse trio, foi com esse trio a primeira vez que eu me apresentei lá no festival do Pitágoras da cidade de Jardim, cara. Tocando uma música que a gente tinha feito em homenagem à funcionária da casa deles, que tinham propiciado a nós as primeiras experiências, vamos dizer, sexuais, né? Pelo menos próximo disso. De praxe naquela época. Aliás, a primeira vez que eu vim a Belo Horizonte tocar foi no Festival do Pitágoras também. Então. Que eu estudava no Pitágoras de Caratinga. Ah, tá. E aí teve o Festival do Pitágoras na Sala Juvenal Dias. Eu vim com minha banda, chamava Tumulto. Legal. Que era minha banda de rock and roll da escolinha. Cara, os festivais, eles tinham uma tradição, né? E uma importância nas escolas, né? Eu acho que hoje menos, não tem acontecido muito. Mas foi a primeira vez que a gente pôde encarar um palco, né, uma plateia. Fora a coisa da competição, que pra gente, naquela altura, não, não,
não era relevante, né? Uhum. A gente queria subir no palco, poder tocar, que fosse uma música para alguém que estivesse ouvindo, né? E foi muito legal, porque a gente se viu com um certo meio peixe fora d'água, mas até para um lado legal. Primeiro que o festival, as bandas estavam se apresentando muito acústicas, muito flautinha, violão e tal, e a gente já chegou, guitarra, tipo um power trio de garotos de 15 anos. Mas você já teve a experiência do violão e da guitarra meio que juntos, assim? Meio então, que foram instrumentos que eu já juntos. Peguei o violão pensando na guitarra. Já era... E já fui para os power chords, né? Já, de cara no violão, já queria saber como tocava Cocaine do Eric Clapton. Isso que eu ia perguntar, o que vocês tocavam nessa época aí? Era tudo releitura ou já tinha coisa do autoral, já veio aí nessa época? Não, então, além da música para funcionar. Para funcionar, né? Naturalmente, que aí é uma homenagem. A gente já começou junto com música dos Beatles, Rolling Stones, Beto Guedes, tinha essa salada. A gente já começou a compor também, fazer... Você lembra de alguma coisa dessa época? Cara, eu lembro, mas assim... Eu lembro de uma canção que a gente fez até... A gente... Não foi essa apresentação, essa edição do Colégio Pitágoras. Foi 2 anos depois, mas aí com uma banda um pouco mais encorpada, a gente um pouquinho mais experiente, mas era uma coisa que chamava Das Gerais. Eu tenho balanço, não sei balançar, sou forte de gente, sou triste de mar, o mar. Uma coisa assim. A letra não lembro. Não sei balançar. Sou forte de gente, sou triste de mar, o mar. Era uma coisa assim. Depois eu peguei isso, lembrei e fiz com os mesmos acordes. Um pouquinho diferente, mas... Leva essa canção de amor dançante pra você lembrar de mim, seu coração lembrar de mim. Na confusão do dia a dia, sufoco de uma dúvida, na dor de qualquer coisa. Lá, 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 yes. Imagina. Roubada de mim mesmo. Roubada de você não, autoplágio, né? Maravilhoso. Mas foi isso. Aí comecei a tocar e foi incrível, assim, como... As pessoas... Tem muita gente que gosta de falar, a música me escolheu. Eu não penso assim, não. Eu escolhi a música e ela fez um bem enorme para mim nessa idade, né? E 14, pelo fato de seus pais terem incentivado desde o início, deve ter sido uma satisfação. Não foi nada custoso para sua família... Ter um músico na família, né? Aquela coisa, seu pai sendo. Mas apesar do que, você também fez a faculdade, a mesma faculdade que seu pai, né? De psicologia, isso, não é? Psicologia, isso? O que acontece? Eu acho que eu já sou de uma geração que a música não era tão marginal quanto antes, né? Porque as pessoas com as quais eu converso de outras gerações falam quanto um pai descabelava quando o filho. Ah, pai, eu sou músico, vou seguir, né? Aí eu me lembro, até voltando ao negócio do futebol, né? Que lá no Olímpico virou uma piada. O dia que eu falei pro treinador, falou: olha, eu não vou continuar a jogar bola porque eu agora tô mexendo com música, né? Igual a gente gosta de falar. Tô mexendo com música e os meus ensaios, os horários. Como todo mundo estuda e tal, a gente só pode ensaiar de noite, é o horário do treino. Ele falou: não faça isso, cara. Você vai acabar na boemia, nas drogas, não sei o que. Isso como é piada. Né? Isso é piada lá no Olímpico até hoje. Cara, o Rubens quase tira o Samuel da carreira dele pra ficar aquele cara que. Aquele lateral esquerdo meia boca. Porra, foda. Então. Mas foi isso. Aí comecei e foi tudo muito rápido. A gente começou a tocar em qualquer buraquinho, qualquer lugar que desse para tocar, a gente está lá, instrumento debaixo do braço e tal. E é tão bonito isso, porque a gente não via esforço nenhum, sabe, em chegar num lugar, não ter atenção das pessoas, né? Ver uma cara ruim na plateia, alguém que não está gostando, críticas, enfim, condições ruins para se apresentar, você imagina, isso era início da década de 80, a gente tocava com instrumentos também que mal afinavam. Mas tudo era festa, cara. O meu violão parece que é dessa época aí. Olha que problema. Tem umas coisas dessa época que são boas. E pra gente encerrar esse bloco, como é que o Skank apareceu? Como é que vocês formaram o Skank? O Skank, ele já foi a minha segunda banda, né? A gente teve esse primeiro grupo, que é com o Dinho, com o Alexandre, e com o Henrique, que veio comigo pro Skank.
E esse grupo se desfez assim ali no início da década de 90, porque o Dinho mudou para os Estados Unidos e o Alexandre foi estudar veterinária em Alfenas. Então metade do grupo foi embora e eu falei, ah, vou montar uma banda nova. E nessa época eu estava escutando muito reggae, uma coisa que eu não tinha até os meus... Quantos anos eu tinha? 21, 22 anos. O reggae era um contingente, um ingrediente, melhor dizendo, que não estava muito no meu mapa, de mapa musical, que eu tinha sido, né, que me orientou assim, no início, na infância, na adolescência. E eu me apaixonei pelo reggae, assim, principalmente pelo reggae mais moderno, que estava sendo feito na época, que era um reggae eletrônico, um pouco mais agressivo, menos catatônico, vamos dizer assim, menos, sabe, um pouco mais excitante. E eu me apaixonei por essa vertente do reggae e quis fazer algo um pouco entre o reggae, a música brasileira e as batidas eletrônicas. Eu achava que o reggae, achava e de fato conversa muito com ritmos brasileiros. E foi isso. É o Dominguinhos que fala, né? Ah, isso aí é que é reggae? Isso é um shot. Muito parecido. Isso é shot de guitarra. Exatamente, parecido. As batidas são muito próximas. Não é à toa que eu não consigo ver o reggae como uma música que não seja brasileira, né? Tão já tão abrasileirado, né, o reggae, né? Tanto, claro que teve muita gente que contribuiu para isso, né? Gil, Caetano, claro. Enfim, tantos outros. Até Benjó mesmo, na batida dele, em alguns momentos, lembra um pouco o ska, né? Uhum. Maravilha, nós gostamos de você. Isso aqui, ó. Cima down. Cima down. Parece música do Tio Tony. Levada, essa levada é a levada de ska. Deu um toque e driblou o goleiro. Só não entrou com vale tudo porque teve sim muita humildade em gol, né? Então, isso aí é ska também. Maravilhoso. Vou fazer uma pra gente encerrar esse bloco? Vamos lá. Maravilhosamente, vamos de quê? Eu desenhei um pouquinho aqui o set list, fazendo uma alusão à cronologia, né, da nossa história. E aí eu separei para começar uma canção que não é nossa, mas que foi muito emblemática, foi uma regravação, uma versão de uma música do Bob Dylan, que é I Want You, que é uma versão do Chico Amaral. Então a gente começa, e eu acho que essa música também tem uma sinergia, uma química com a cidade de Belo Horizonte, com o público de Belo Horizonte. E é isso, a gente vai começar com ela. Bora lá. Coveiros gemem tristes ais e realejos ancestrais. Juram que eu não devia mais querer você. Os sinos e os clarins rachados, zombando tão desafinado. Querem, eu sei, mas é pecado eu te perder. É tanto, tanana, tanana, é tanto. Se ao menos você soubesse, te quero tanto. Políticos embriagados, dançando em guetos arruinados, e os profetas desacordados a te ouvir. Eu sei que eles vêm tomar meu drink em meu copo a trincar e me pedir pra te deixar partir. Oh, oh, oh. É tanto, nanana, tanana, tanto, nanana, se ao menos você soubesse. Te quero tanto. Ei! Todos meus pais querem me dar amor que há tempos não está lá. E suas filhas vão me deixar, por isso não me preocupar. Eu voltei pra minha sina, contei pra uma menina. Meu medo só termina estando ali. Ela é suave assim e sabe quase tudo de mim. Ela sabe onde eu queria estar, enfim. Oh, oh, oh. É tanto, nanana, nanana. Se ao menos você soubesse, te quero tanto. Mas seu dandy vai de paletó chinês. Falou comigo mais de uma vez. Não, eu sei, não fui muito cortês com ele, não. E
isso porque ele mentiu, porque te ganhou e partiu, porque o tempo consentiu, ou se não, porque é tanto, se ao menos você soubesse. Te quero tanto, lararapa, é tanto, oh, oh, se ao menos você soubesse. Te quero tanto, tararapa, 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 se ao menos você. Voltamos daqui a pouco com mais Samuel Rosa na Hora do Improviso. Leu! Acabou! Estamos apresentando A Hora do Improviso. Voltamos com Samuel Rosa e essa plateia maravilhosa no auditório da CEMIG com a terceira temporada da Hora do Improviso. Isso aí! Samuel, a gente sempre começa o segundo bloco com o único quadro do programa, que é Eu Queria Ser o João Gilberto. É a vinheta do quadro, eu faço ao vivo, tá, para não dar erro. É, para não dar trabalho pro Fabrício. É, que, não é que eu queria ser o João Gilberto, eu sempre falo isso, porque eu jamais seria com essa voz de taquara minha, horrorosa, né, e tal. Mas foi um artista definitivo para a minha escolha do instrumento, para eu querer tocar violão, foi onde eu aprendi o songbook do Tom Jobim, foi onde eu aprendi a tocar violão com as coisas do João Gilberto e tal. E aí eu sempre pergunto para o meu convidado, quem? O jovem Samuel, com seus 20 e poucos anos formando o Skank, ou então pouco antes ainda, ali na banda do Pitágoras e tal, quem foram, quem são, quem era o grande artista que você via assim, e falava assim, putz, eu queria ter cantar igual, ou compor igual, ou ter uma carreira tão sólida quanto esse artista? Sem titubear, eu diria que Paul McCartney. Sempre fui muito fã do Paul. Acho um cara... O Paul é um cara de várias qualidades, né? Ele é bom em várias coisas, assim. E além do mais, eu não sei, eu nunca tive com ele, mas eu tenho a sensação que o Paul é um cara legal, de fato. Porque é preciso, às vezes, a gente... O que é muito duro para nós, quando somos fãs, a gente faz, de certa forma, a gente projeta naquela pessoa, no compositor, no intérprete, tudo aquilo que a gente aspira como valor, né, como crença, que seria legal. Então, muitas vezes, não existe essa coincidência. Isso nos causa uma frustração, uma decepção muito grande. Eu ficaria muito frustrado se o Paul não cumprisse à risca todas aquelas qualidades que eu atribuo a ele, entendeu? Talvez por isso você... Então eu acho talvez que... Talvez você seja melhor nem conhecê-lo, então. Não, a Marcinha... Não, é isso, é lá que eu ia chegar, que a Marcinha da Nó de Rosa, quando trouxe o Paul McCartney aqui no Brasil, me ligou e ela falou que ia trazer o Paul a Belo Horizonte. Já comecei a tremer com a possibilidade de encontrar o Paul. E maior ainda, minha ansiedade maior ainda de encontrar com ele e me decepcionar com alguma coisa, um gesto, não sei o quê. Que é um melindre, né? Uma coisa que o cara fala, não sei o quê, já pode te deixar meio desapontado, tamanha a expectativa que a gente deposita numa pessoa com a qual você se identifica, te inspira, enfim, é seu modelo, né? Então é muito arriscado. Recentemente eu tive a oportunidade de encontrar com os caras do The Who. Eu sou fã do The Who desde novinho, né? E o Pete Townshend, quando eu fui conhecer ele, tete a tete, eu e o Juliano, meu filho também, que é outro fã do The Who, não à toa, claro, obviamente eu catequizei o moleque, mas ele estava tirando foto com um tantão de gente, os últimos da fila eram os Paralamas do Sucesso, e faltava eu. Eu falei, please, just one more. Falei com ele, e ele falou, vocês ouviram? Falou para todo mundo que estava em volta, vocês ouviram? Ele disse que essa é a última foto. Tirou a foto comigo e foi embora. Então,
não sei se eu fui mal interpretado, se quem estava atrás de mim na fila me odeia, quer me matar. Skank perdeu vários fãs. Eu não sei. Então isso é muito delicado, cara. Então eu vou falar para a Marcinha, se ela for trazer o Paul de novo em Belo Horizonte, que ela não me chame, porque meu medo de encontrar o Paul McCartney é muito grande. Eu também não tenho a menor vontade de conhecer o João Gilberto, eu confesso. Pois é. Menor vontade, assim. Mas eu queria, quando eu realmente foi um cara definitivo assim, para a minha escolha do violão e tal, que eu adoro, escuto João Gilberto semanalmente, mas não sou afim de conhecê-lo também não. É porque é dissociado a pessoa da música, né? Então, uma vez eu vi um relato de uma menina muito interessante, que ela falava, ela era fã do Bon Jovi. No dia que ela, é muito fã, ela tinha todos os dias, no dia que ela conheceu o John Bon Jovi, ela ficou extremamente decepcionada, porque ele não foi aquilo que ela esperava. E ela depois, ela entrou numa viagem que ela falou, não, eu vou dissociar a música do artista, vou continuar gostando das músicas. Você como referência... Mas o Paul, eu tenho a expectativa, eu tenho a sensação que ele seria um cara... Que ele seria, né? Vamos tomar uma cerveja, pô? Ele poderia falar, não, vou tomar um chá, um vinho, então, mas vamos. Né? Agora, falando do outro lado... Deixa eu ficar com essa imagem, da essa cena, fantasia. Você é referência para muita gente hoje em dia. Eu entrevistando, por exemplo, os meninos do Lagoon, eles falaram do Skank, do Samuel Rosa e tal, não sei o quê. Você se pensa nisso quando você está recebendo seus fãs, recebendo as pessoas lá? Você vai falar assim, essa é a última foto, hein? Você vai falar assim também com eles. Então, toma cuidado para ver se a fila terminou. De fato. Você pensa nisso? Você tem essa preocupação de saber que você é referência também, igual o Paul é para você? Você é para muita gente? Ô, Thiago, eu penso, assim, eu tento fazer meu máximo. Eu juro que eu tento, assim, no contato com o outro. Obviamente, algumas pessoas te abordam de uma maneira mais interessante que outras, né? É normal, natural. Né? E tem também aquela questão do dia que você não está legal, o dia que você está mais legal. Então as pessoas que gostam da gente se aproximam num dia que a gente está bem, tem mais sorte, obviamente. E eu digo para, né, para essa galera que está chegando agora, que, né, cita o Skank como referência, cara, eu estou sempre aberto a conversar, não conselho, eu acho um negócio meio pretensioso, mas a trocar experiência, falar da minha experiência, isso é uma coisa que de fato eu gosto. Até com a banda do meu filho, né, com o Da Parte, vez ou outra, eu até acho que eu estou falando muito, eu fico me policiando, né, Daniel, para ver se eu não estou entrando demais, né? Se eles também têm que ter as experiências deles mesmo. Nós vamos falar bem então, do Da Parte depois aí. Mas é muito legal e eu tento passar uma verdade, assim, de tudo, do lado legal das coisas, do que foi bacana, onde a gente acertou e onde não também. Eu acho que é importante para esses caras também, para quem gosta da gente, gosta do trabalho do Skank, ouvir a história completa, né? Então, obviamente, ver as coisas que também não funcionaram. Mas eu não fico pensando muito nessa grande responsabilidade, não. Eu fico pensando em ser fiel comigo, assim, ser honesto comigo mesmo. Porque sendo honesto comigo, aí eu estou passando o que tem de mais verdadeiro em mim para essa pessoa que me acompanha. Maravilhoso, maravilhoso. E você já teve a experiência de fazer turnês com ícones da música brasileira? Você falou no primeiro bloco do Jorge Benjó. E com o Loborges também, que eu acredito que tenha sido uma grande influência para você. Como é que foi essa troca com os seus ídolos? E suponho eu que sejam grandes ídolos seus também na cultura isso. Nacional. Assim, como é que foi essa troca de você? Aí fora do Skank, com o Jorge Ben, com o Skank, né? Fizeram a turnê e tal. Com o Loborges, só você, Samuel Rosa, pessoa física, né? E o Lô. Como é que foi essa troca, essa experiência de ter dessas figuras que são mais de outra geração, que fizeram a história da música brasileira e você que fez a história, está fazendo a história e faz numa posteriormente, sei lá, duas, três décadas depois, né, o Jorge Ben da década 60, né, 70, que ele começa na música brasileira, o Lu também. E você apareceu na década de 90. Como é que foi essa diferença de 30 anos e você se relacionar com essas figuras? Foi determinante para várias coisas, né? O Benjó foi curioso, assim, porque o Skank deve muito ao Benjó. Ele tá, a marca dele está impregnada no nosso DNA, né? Principalmente ali no início da nossa carreira.
E se eu pudesse dizer que o Skank teve um padrinho musical no início, eu diria sem pestanejar que é o Benjó. Porque ele ouviu falar da gente, começou a falar do Skank. Aliás, ele escutou a gente e começou a falar do Skank. Quando sempre fazem aquela pergunta corriqueira, né? E aí, o que você está escutando de novo? Tem alguma coisa nova que você gosta e tal? Ele sempre citava o Skank como uma das promessas daquela altura, no início da década de 90. E reiterava isso em alguns concertos, em alguns shows ele chamou o Skank para se apresentar, concertos grandes, às vezes para televisão e tal, ele convidava o Skank. E a gente teve essa helping hand dele de uma forma muito gratuita, assim, não é, não, ninguém era parente dele, amigo, nada, e ele simplesmente escutou a nossa música. A gente gravou uma música dele no primeiro álbum, que é o Cadê o Pênalti, né? Cadê o pênalti que não deram pra gente no primeiro tempo? E ele, com a narração do pessoal da Itatiaia, né? Na época era o Willy Gonzer e o comentário do Paulo Rodrigues e tal. E ele adorou a versão, enfim. E a gente criou uma amizade muito grande. Nesses anos todos a gente tabelou. Eu participei de dois discos do Benjó, né? O Skank 1, o outro Eu Sozinho. E até culminar ano passado com essa turnê, né, que é patrocinada por uma marca de cosmético e tal, que foi muito legal. Até dizem que o Benjó não tem no currículo dele nenhuma turnê tão longa, assim, de 10 shows com o mesmo artista sempre, né? Fomos nós, o Skank e a Cell. E foi uma química maravilhosa, e eu pude aprender de novo muita coisa com ele, vendo ele tocar do meu lado. Qual que é a música do Benjó que você mais gosta? Cara, eu gosto de várias, é difícil eu dizer, mas eu cara... O telefone tocou novamente. Fui atender e não era o meu amor. Será que ela ainda está muito zangada comigo? Que pena, que pena, esqueci. Que pena, que pena. Com ela eu sou mais eu. Dentro, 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 dentro. Com ela eu sou um anjo. Com ela eu sou criança. Eu sou a paz, sou amor e a esperança. O telefone tocou novamente. Fui atender e não era o meu amor. Será que ela ainda está muito zangada comigo? Que pena, que pena. Por aí vai. Jorge Benjó, viva Jorge Benjó. Aliás, um beijo. Aliás, um beijo para a turma do Chamo Síndico, né, que é um dos blocos de carnavais mais legais dessa cidade, que é só Tim Maia e Jorge Benjó. Olha, maravilhoso. Aí, maravilhoso. E né? Nessa experiência, tanto com o Lô, quanto o Jorge Ben, ou Benjó, cara, não só tocar, ensaiar com os caras, mas as histórias são fantásticas. Porque os bastidores da música, para quem é músico, é a parte, vamos dizer, é aquela, né, cerejinha do bolo. Então... Eu me lembro de vários jantares, assim, depois dos shows com o Benjó, que sempre acontecia aos domingos, sempre aos domingos, que o projeto era esse, é gratuito em cidades capitais brasileiras aos domingos. Então, de noite, tinha um jantar, mais do que tocar o telefone, eu ficava esperando a hora do jantar para conversar com o Benjó e ele me contar os casos de Trio Mocotó, enfim, daquela turma do Beco das Garrafas, cara, que coisa fascinante. Assim como o Lô também, que tem grandes histórias, mas o Lô eu já acho que dentro da minha formação musical e do meu processo de composição, o Lô foi mais incisivo. Mas a gente não tem mais tempo nesse bloco para falar sobre isso, né? Então a gente deixa pro próximo bloco. Tô falando vamos tocar. Muito. Não, a gente vai ser maravilhoso. Vamos tocar mais uma sua? Vamos lá. Vamos lá. Yeah. Lady Madonna, children at your feet, wanna buy a madness to me. It's me who finds the money when you pay the rent. Did you think that money was happening? Eu disse funk lá no Morro da Mangueira. Essa menina tá dizendo sim, eu sei.
Noite bamba, tudo a beça. Baião na rampa do cruzeiro. Essa menina tá dizendo, don't worry now, 'cause everything's gonna be alright. Everything, every tune will be played by night. Oh yeah. Seu nome é Jackie, Jackie, oh tequila. Oh Jacqueline, Mr. Tequila. Chacabum. Pega lá na rádio do café, rapaziada que tiver afim, vai lá. Eu vou ficar com o Jack, yo. Se é que Jack vai pra lá, e se não for, já foi. O bonde do desejo segue rumo, caixa, bumbo e sexo. Saudade na rampa do mundo, ei. Seu nome é Jack, Jack, ei. Tequila, Jacqueline, Mr. Tequila. Segura! Bamba, bamba, bibi, beba. Oh, bamba, bamba, bibi, beba, ba, ba, ba. Oh, Jack foi nascer numa cabana no ano. Sol do Tahiti na pele e na albu. Seu pai cruzou o mar, duas filhas na canoa. Disco pra beber leite de leoa. Jack é uma menina tão bonita que enjoa de vertigem, viagem de avião. Alto de virgem, dois olhos de amêndoa. Macaca dela, macaca gazela. Linda toda, toda linda ela. Toda beleza, se reconhece, né? Jack tequila, Coca-Cola e água. Égua, língua, míngua, minha maga. Oh, não. Anybody be weba. Oh, não. Eu disse funk lá no Morro da Mangueira. Essa menina tá dizendo sim, eu sei. Noite bamba, tudo beça. Baião na rampa do cruzeiro. Essa menina tá dizendo, don't worry now, 'cause everything's gonna be alright. Everything, every tune will be played by night. Oh yeah, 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 yeah. Seu nome é Jackie, Jackie, oh tequila. Ooh. Jacqueline, Mr. Tequila. Rapa de beba. I'm a wee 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 bop. Oh, nah. I'm a wee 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 bop, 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 bop. Olê! O Jack foi nascer numa cabana e no ano. Sol do Tahiti na pele e na albô. Seu pai casou amado, os filhos na canoa. Diz coco pra beber e leite de leô. Jack é uma menina tão bonita que enjoa de vertigem, viagem de avião. Ali toda é virgem, dois olhos de amêndoa. Macaca dela, macaca gazela. Linda toda, toda linda ela. Toda beleza se reconhece nela. Jack tequila, Coca-Cola e água. Égua, língua, míngua, minha mágoa, beba. Oh, não. Dama, bibi, beba. Oh, na, na. Dama, bibi, beba, pa, pa, pa. É com você. Senhoras e senhores, Thiago Delegado. Para um bende, vamos viver bem. Voltamos daqui a pouco com mais Samuel Rosa na Hora do Improviso. Estamos apresentando a Hora do Improviso. Voltamos com essa plateia maravilhosa e Samuel Rosa na Hora do Improviso. Obrigado.
Samuel, antes da gente tocar a última, eu te interrompi, que a gente, você falou do Jorge Ben de uma forma muito linda, muito bonita, como ele foi importante na história do Skank. E estava começando a falar do Lô, mas a gente estava sem espaço. Agora, por favor, continue falando do quão importante o Lô foi, principalmente na coisa da composição, você está falando. Né? De forma mais incisiva, porque o Lô... O que aconteceu? Eu já era um grande fã do Lô quando a gente montou o Skank, mas fã mesmo, assim, uhum. de ter todos os discos em casa... e a todos os shows que eu tinha possibilidade de ir, né? Quando ele estava em BH. E, obviamente, eu achei que ali, naquela vertente skunk, né? De uma harmonia um pouco mais, né? Direta, com menos acordes. Não era muito a seara do Lô e tal. Mas aí vem as surpresas da música, né? Eu nunca ia imaginar que o Lô, vindo de uma outra escola... ia ter algum tipo de... sofrer algum tipo de sedução pelo som do skunk. Isso não passava pela minha cabeça. Até que um belo dia alguém me avisou que o Lô gravaria uma música do skunk, que é essa, que, curiosamente, uma coincidência, é essa que a gente vai tocar agora, que é o Te Ver. Então vamos tocar ela. Aproveitar, e aí deixa. E aí, aí você continua depois. Tá bom. Pra gente fazer mais música. Bora. Vamos? Bora. Então vai. Aí sim, então, peraí. Aí eu sim, eu sim, eu sim. Pode ir. A gente tinha feito em lá? Não, não, né? Si mesmo. Si bom. Mesmo. Ei! Te ver e não te querer é improvável, é impossível. Te ter e ter que esquecer é suportável, é dor incrível. Te ver e não te querer é improvável, impossível. Te ter e ter que esquecer é suportável, é dor incrível. É como mergulhar no rio e não se molhar. É como não morrer de frio no gelo polar. É ter estômago vazio e não almoçar. Da terra, ver o céu se abrir no estio e não se animar. Oh, belempão, te ver e não te querer é improvável, é impossível. É te ter e ter que esquecer. É suportável, é dor incrível. É como esperar o prato e não salivar. Sentir apertar o sapato, não descalçar. E depois é ver alguém feliz de fato sem alguém pra amar. Como procurar no mato estrela do mar. Te ver e não te querer é improvável, é impossível. Te ver e ter que esquecer é suportável, é dor incrível. É como não sentir calor em Cuiabá, sem ar-condicionado. Como no arpoador, não ver o mar. É como não morrer de raiva com a política. Ignorar que a tarde vai vadiar e mítica. Oh, yeah. É como ver televisão e não dormir. Ver um bichinho pelo chão e não sorrir. Como não provar um néctar depois que o coração detecta. Te ver e não te querer é improvável, é impossível. Te ter e ter que esquecer é suportável, é dor incrível. Te ver e não te querer é improvável, é impossível. Te ter e ter que esquecer é suportável, é dor incrível.
É insuportável, é dor incrível. Oh, yeah. Yeah, yeah. Boa. Valeu. E o Lô te ligou? Não, te ligou não. Você ficou sabendo que o Lô ia gravar essa música? Então, aí eu fiquei sabendo e... E, cara, e aquela história, assim, qual a reação de um fã quando sabe que um ídolo, né, uma pessoa importante como ele, para uma opção de gente, inclusive para mim, iria gravar uma música minha? Foi um aceno, né? E eu falei, epa, dá para aproximar do Lô, né? Porque é uma vontade que eu tenho, conhecer o cara e não sei o quê. E aí, um dia, numa festa, num aniversário, na casa do Chico Amaral, a gente se encontrou, não sei se foi exatamente, mas foi esse dia que a gente pôde conversar mais. E aí eu me declarei pro Lô, falei, pô, Lô, tem todos os seus discos, acompanho sua carreira, adoro suas músicas, não sei o quê. E ele falou, pô, cara, eu tô gostando muito do Skank, tô achando legal a proposta da banda, e é diferente. O Lô até dizia de uma certa... não sei a palavra que eu poderia usar, mas de uma certa preguiça dele, vou usar essa palavra mesmo, que ele teve com pessoas, com grupos que vieram logo depois do Clube da Esquina, que ele via claramente uma tentativa de emular, de ser uma continuação do Clube da Esquina, e ele achava que o Clube da Esquina não tinha que continuar. Era aquilo ali, era um movimento genuíno daqueles caras. Não tinha que, só porque estava em Belo Horizonte, alguém assumir aquele, né, a bandeira e levar para frente. Ele tinha uma certa resistência com isso. E ele via que isso não tinha no Skank. O Skank era uma banda totalmente desvencilhada e num outro universo, muito distante do Clube da Esquina. Isso não é só uma coisa, uma leitura correta do Lô, mas a imprensa também tem a imprensa nacional, ela tem uma necessidade de tudo. Eu saí numa matéria no Rio de Janeiro, quando eu comecei a aparecer, os netos do Clube da Esquina. E eu vim do samba, entendeu? Sim. Não sei o quê. Eu virei neto do Clube da Esquina. Eu falei, foi ótimo. Eles jogam tudo na mesma vara. Parece que Minas Gerais só tem Clube da Esquina. É, apreciação simplista, né? Assim, preguiçosa, né? Rasteira. E aí o Lô falou, não. Eu falei, pô, mas eu nunca imaginava. Não, mas é por isso mesmo. Com ressalva, há que se dizer, a versão que o Lô fez pro TV é quase uma música nova da mesma letra do Chico Amaral. Porque a harmonia, ele mexeu muito, óbvio, é a praia dele, é onde ele é maestro, né? Ficou linda a versão. E aí a gente conversou e ficou uma roda de gente falando e tal, e alguém sugeriu, acho que foi o Marcelo Pianetti, que é empresário dele até hoje, falou, pô, por que vocês não fazem um show juntos? Pô, seria maravilhoso. O Lô se empolgou com a ideia, eu também. Em 1999, ou seja, vou completar 20 anos ano que vem, a gente estreou um show em BH, no Palácio das Artes, tocando músicas do Clube da Esquina dele e coisas minhas do Skank. E foi uma química muito legal e até hoje funciona. A gente recentemente fez o DVD, o registro definitivo, que foi lá no Cine Brasil. Foi muito legal. Mas onde eu queria chegar é que a partir desse encontro com o Lô, tocando as coisas dele, alguma coisa eu já tocava errado, claro, ele me consertou, não, esse acorde é outro, tal, não sei o quê. Eu aprendi, eu entrei num universo de composição que eu desconhecia, né? Forma de compor, sequências harmônicas e tal. E eu quis expandir pro Skank, né? Pro universo de composição do Skank.
E isso é fácil de perceber, né? Olhando a discografia do Skank, essa mudança a partir ali foi... do Siderado com a música que a gente... Exatamente. Olha, né? Curioso que eu estou falando. Deixa, hein? Olha que deixa, hein? Nasceu para isso, hein? É. E aí as composições do Skank começaram a mudar um pouco e desaguaram numa outra Vamos fase. Desaguar neste mar, que é essa das músicas que eu mais gosto do Skank, talvez a que eu mais goste. Você que manda, bora. Vamos lá. Bem mais que o tempo que nós perdemos, ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo, só pra saber o que você achou dos versos que eu fiz. E ainda espero resposta. Faz o vento o que há por dentro desse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo nesse caderno, sei que aí estão os versos seus, tão meus, que peço dos versos meus, tão seus. Esperem que os aceitem em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante. Sem mais eu fico onde estou, prefiro continuar distante. Bem mais que o tempo que nós perdemos, ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo, só pra saber o que você achou dos versos seus, tão meus, que peço nos versos meus, tão seus. Esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante. Sem mais eu fico onde estou, prefiro continuar distante. Desfaz o vento o que há por dentro desse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo nesse caderno, sei que ainda estão os versos seus, tão meus, que peço nos versos meus, tão seus. Esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante. Sem mais eu fico onde estou, prefiro continuar distante. Em paz eu digo que eu sou o antigo do que vai adiante. Sem mais eu fico onde estou, prefiro continuar. Eu prefiro continuar. Ei, ei, você viu o arranjo agora que eu fiz? Um arranjo maravilhoso! Voltamos daqui a pouco com mais Samuel Rosa na Hora do Improviso. Valeu! Estamos apresentando A Hora do Improviso. Isso aí. Voltamos com Samuel Rosa na Hora do Improviso com a plateia! É.
Aliás, você tinha que falar mais alguma coisa sobre o Loborges, não é isso? Não, porque curiosamente, depois dessa aproximação que a gente começou a tocar juntos, fazer shows juntos, sem nenhuma pretensão, né? A gente não tinha gravadora, o projeto não era empacotado por nenhuma gravadora, independente totalmente. E aí eu fiz a resposta, né, que a gente acabou de tocar com o Nando Reis. E na sequência teve um telefonema do Milton pro Lô, que era o seguinte: o Milton dizendo que eu tinha sonhado com o Lô de noite. Deus me livre, né? Só melhora. Tô brincando. Tinha sonhado com o Lô e tinha feito resposta. E ele queria que o Lô gravasse com ele resposta no disco Crooner. Então é que legal. Aí o Lô gravou, o que eu queria dizer era isso, que o Lô gravou com o Bituca resposta nessa sequência de acontecimentos. E a música que a gente vai cantar agora foi composta um pouquinho depois, né? Resposta do disco Siderado, do quarto disco do Skank. No sexto disco do Skank, que é o Cosmotron, sexto disco de estúdio, porque eu acho que teve o Ouro Preto no meio. Eu tenho uma lista que é enorme aqui, a discografia do Skank. 93, o único disco independente é o de 93, né, Skank? Depois Calango, com 94, Samba Pacané, 96, Siderado, 98, Maquinarama, 2000, MTV ao vivo, 2001, Cosmotron, 2003. Então, Cosmotron que eu tô falando, Então é o sétimo disco. É o sétimo disco. Eu falei, é o sexto de estúdio e teve o Ao Vivo, Ouro Preto, ao vivo. E aí eu tava fazendo... um dia o Lô tava lá em casa e eu mostrei... Eu não vou falar a lista completa, não, se pesquisa no Google. E aí eu mostrei para ele uma harmonia que eu devo muito a ele. Que era isso, né? Não tinha letra ainda. Vamos fazer a versão com a letra? Eu quero explicar como é que o Lô entrou nessa história. Deixa eu falar. Essa parte... E sou eu. Vamos supor, você é o Lô. Você tá ouvindo, né? Mostrei isso pra ele. Mostrei pra ele. Falei, Lô, fiz essa música aqui. Ele falou, deu sorte, aí, meu jovem. Exatamente. Deu sorte, aí, meu jovem. E ele me falou, só deu sorte. Ele falou, deu sorte e tá concluído. Eu falei, não tá pronta, não. Quero que você componha junto comigo. Não, mas não tem nada pra fazer mais nessa música. Tem, Lô. Mexe na sua cartola aí. Eu sonhei com isso. Mexe na sua cartola aí que você vai descobrir alguma coisa. Aí ele pegou o violão, olhou. Aí ele foi... Como é que é? Aí ele pegou os acordes, aí ele fez... Foi isso. Maravilhoso, maravilhoso. E a letra? Então, aí essa parte minha juntou com a parte do Lô. Aí mandamos pro Nando Reis. Ah, um telefone aleatório, né? Vamos pegar aqui. Nando Reis. Primeiro que tinha lá. Aí ele fez a letra. Entendi. Então agora vamos completo. Lá. Bora. Agora com a letra. Bora. O céu está no chão. O céu não cai do alto. É o claro, é a escuridão. O céu que toca o chão. E o céu que vai no alto. Dois lados deram as mãos, como eu fiz também, só pra poder entender o que a voz da vida vem dizer. Tira os braços do céu, e os olhos vêm, e os lábios sejam dois rios inteiros.
sem direção. O sol é o pé e a mão, o sol é mãe e o pai, dissolve a escuridão. O sol se põe e se vai, e após se pôr o sol, renasce no Japão. Como eu fiz também, só pra poder conhecer o que a voz da vida vem dizer. Que os braços sentem, e os olhos veem, e os lábios sejam dois rios inteiros. Sem direção, la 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 la. Vai, Loborges. E o meu lugar é esse, ao lado seu, no corpo inteiro. Dou meu lugar, pois o seu lugar é o meu amor primeiro. O dia e a noite, as quatro estações. O céu está no chão, o céu não cai do alto, é o claro, é a escuridão. O céu que toca o chão e o céu que vai no alto, dois lados deram as mãos. Como eu fiz também, só pra poder entender a voz da vida vem dizer. Que os braços sentem, e os olhos veem, e os lábios sejam dois rios inteiros. Oh, oh, oh. Sem direção, ba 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 do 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 do. E o meu lugar lado seu, no corpo inteiro. Do meu lugar, pois o seu lugar é o meu amor primeiro. O dia e a noite é as quatro estações. Que os braços sentem, e os olhos, e os lábios sejam dois rios inteiros. Sem direção, que os braços sentem, e os olhos veem, e os lábios vejam dois rios inteiros. Sem direção. Isn't he a pity, yeah? Isn't he a shame? How we break each other's heart, ooh, and cause each other's pain. Isn't he a pity, yeah? Isn't he a shame, la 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 la? How we break each other's heart, ooh, and cause each other's pain. A hora do improviso. A hora do improviso. Eu esqueci essa coisa aqui.
Já não temos mais roteiro, não temos mais nada. Eu queria falar um pouco, Samuel, dessa nova cena. A gente começou a falar um pouco disso. Você gravou com o Graviola, com o Renegado, que são artistas mais novos. Está aqui comigo na hora do improviso, me dando essa honra, essa alegria, esse prestígio. Você é uma pessoa que tem um diálogo bom. E agora está tendo, que eu acho que deve ser um prazer enorme, de ver seu filho com a banda da parte, agora que está começando, lançou seu primeiro trabalho agora. Como é que você está sendo essa experiência de, como pai, ver o seu filho começar a cantar com uma banda de pop rock, banda muito legal, inclusive esteve na Hora do Improviso, procurem no YouTube, quem quiser conhecer, eles estiveram na Hora do Improviso já. Como é que está sendo essa experiência para você? Cara, é fantástico, assim, poder dialogar com essas novas gerações, né? Eu acho imprescindível isso. Não, é um cuidado que eu acho que o Skank sempre teve, de não ficar encastelado no seu dia a dia ali de banda de estrada toda hora, de programa de rádio, TV, não sei o quê. E durante esse período, né, durante a nossa existência, eu acho que ficou claro, ficou patente que o Skank, esse esforço do Skank, né, através das bandas que a gente conseguiu, de certa forma, não por mérito nosso, mas era simplesmente dizer, olha, o que está acontecendo na minha terra nesse momento é isso. Então o Patufu, Jota Quest, Tia Anastácia, todos trabalharam com a gente no início de carreira, abriram shows do Skank, fizemos turnês juntos e tal, porque a intenção nossa era de fato fazer uma cena, menos do que isso até, a cena já existia, a gente queria era deixar patente isso, queria mostrar para quem precisasse ouvir que existia um fenômeno musical, né? Uma nova, né? Uma dinâmica, uma efervescência musical em BH, que é de grandes tradições musicais. Né? Pois é, gente... você vê isso hoje na cidade? Você que está acompanhando com mais proximidade agora? Pois é, e aí onde eu ia chegar? E depois disso, a gente teve sempre em alguns... Por exemplo, o Henrique, né? O Henrique Portugal, abriu o programa dele chamado Frente, onde ele tocou e toca até hoje. O Henrique está sempre muito voltado a isso, né? Bandas novas, todas essas bandas passaram pelo programa dele, né? O Graviola, o da Parte, e tantos outros, né? Não só daqui de BH, mas do Brasil inteiro. E agora é fácil para mim, né? Assim, ser catapultado para uma nova cena, não só no Brasil, de bandas que eu adoro, né? Dônica, o Terno lá de São Paulo, ou Bugarins, né? Bandas que eu de fato admiro muito, alinhadas com essas outras bandas que aqui estão nascendo, né? Em Belo Horizonte, caso da Parte, o Devise, que é uma banda muito legal, o próprio Lagum, que já faz um som mais, vamos dizer, de grande abrangência, né? Assim, do espectro mais aberto, né? E que está indo muito bem, está tocando a beça aí, já muita gente falando, já pessoal conhecendo pelo Brasil afora. Eu só tenho a esperança de que eles possam reprisar, replicar aquilo que é uma tradição da cidade, que é sempre sair em bloco, né? Desde a época do Clube da Esquina. O Bituca e o Lô puxaram, opção de gente, né? Junto com eles vieram tantos outros talentos, né? Depois, na época do Skank, com o Tia, com o Pato Fu, com o Jota Quest, com, enfim, inúmeras bandas, né? O Virnalize, né? Virnalize é contemporâneo do Skank, a gente chegou a tocar juntos também. E que essa rapaziada hoje, eu acho que eles têm isso, né? De também caminhar, do coletivo, de caminhar. Claro, é uma coisa que eu acredito junto, muito, é isso. E consolidar esse movimento. Assim. Ó, em BH agora, a cena autoral é essa. Pum! Colocar ali, enfim. Eu acho bonito. Agora, voltando à questão pai e filho, né? Tem outra coisa. As pessoas me perguntam: o Juliano vai ser músico? O Juliano vai seguir a carreira? Eu não, de fato, não estou preocupado com isso agora. O que me importa agora é ver o meu filho amar alguma coisa na vida, entendeu? Com os seus 20 anos, ele é totalmente devoto ao trabalho dele. E com o trabalho dele, ele vai crescendo, ele vai virando gente grande, sabe? Ele convivendo, socializando, entendendo um pouco, situando um pouco dentro da música. A música nos coloca dentro do mundo, no mapa, né? Então ele vai vendo os movimentos, ele é um cara interessado, ele quer saber como era a cena na época do Caetano, do Milton, como veio depois. Isso aí é que é legal. E ver o esforço dele para a banda andar, né? Para as coisas acontecerem, né? Tem hora que eu fico meio desconfiado dele nos estudos, mas na hora que eu vejo o empenho dele e o que ele consegue na banda, eu falo, não, tá tranquilo, o negócio é específico mesmo. Então,
É muito bonito isso. Eu lembro meu pai, né, que já nos deixou um tempo, ele falava, cara, uma pessoa, um jovem, tem que amar alguma coisa na vida, né? Que seja o esporte, que seja alguma coisa artística e tal, ele precisa ter alguma coisa para viver por. E eu falo, pô, é isso que aconteceu comigo. Na hora que eu descobri a guitarra, tentei a bola, não deu, mas descobri a guitarra, pô, aquilo foi, a vida começou a fazer sentido para mim. E eu espero que isso se replique nesses caras que estão com o Juliano na banda e com ele e com essa e toda essa cena belo-horizontina de novos, né, garotos que estão chegando e tal, que a música possa fazer deles um motivo para viver, para amar a vida. Maravilhoso. Marar o quê? Maravilhoso. Não precisa mais do que isso. Se vai ser músico, aí é outra história. Maravilhoso. Vamos fazer mais uma? Vamos lá. O que é bom? O que é aí? A gente tocou aqui um pouquinho, achei que ficou bonitinho, cara. Foi o... Que é também desse disco do Dois Rios, o Cosmotron. Uhum. Esse aqui. Vamos essa? Vamos lá, bora. Não precisa me lembrar, não vou fugir de nada. Sinto muito seu, não fui feito um sonho seu. Mas sempre fica alguma coisa, alguma roupa pra buscar. Eu posso afastar a mesa quando você precisar. Por quê? Eu sei que amores imperfeitos são as flores da estação. Mas eu não quero ver você passar a noite em claro. Sinto muito se eu não fui seu mais raro amor. E quando o dia terminar, e quando o sol se inclinar, eu posso pôr uma toalha e simplesmente te servir o jantar. Eu sei que amores imperfeitos são as flores da estação. Mentiras eu disser que eu não penso mais em você, não. Quantas páginas o amor já mereceu? Os filósofos não dizem nada que eu não possa dizer. E quantos versos sobre nós eu já guardei? Deixa a luz daquela sala acesa e me peça pra voltar. Não precisa me lembrar, não vou fugir de nada. Sinto muito se eu não fui feito um sonho seu. Eu sei que amores imperfeitos são as flores da estação. Eu sei que amores imperfeitos é são as flores da estação. Maravilhosa. Pô, esqueci vamos. O meu nome. O Skank não para, né? Nunca parou. Tá lançando agora um álbum, os três primeiros, né? E agora lançou essa música. Vamos fazer a nova? Vamos fazer. Aproveitar que a gente... Vamos lá. Aproveitar que a audiência do programa é enorme pra lançar divulgar, uma música. Claro, divulgar vamos seu trabalho, né? Música, claro. Aproveitar aqui. Opa! É lá? Você vai de lá? A gente foi feito. Vamos ali. De lá? Então vamos lá. É porque eu puxei aqui, a gente tocou. Tocou ali sol assim. Na passagem, não? Não, fizemos em lá. Então tá bom. Bora. Só um pouco eu falei baixo. Que eu ia te dar um beijo por isso, inclusive, né? Lembra aí. Vamos lá? É em lá mesmo. Um pouquinho mais pra frente. Baby, baby, não bom.
Corre o tempo que segura e cabe em minhas mãos. Eu empresto o meu mundo pra te ter então. Você vai acreditar, talvez, ou se não quer a partir de vez. Onde é? E se eu falasse nessas coisas que vejo em você, me atravessam num segundo sem eu entender. E tudo que me faz ver, e tudo que me faz ter, aquilo que eu sinto por você parece ser maior que o destino que me passa e te passa e há de ser um só. A gente é diferente quando sente, mas pode ser que mesmo assim a gente até se ajeite. Você bem que podia vir comigo para além do final dessa rua, o outro lado da cidade, ou algo parecido. Tirão, dão, dão. Tirão, dão, dão. Eu estou livre com seu passo, aperto sua mão, que me mostra o caminho pra te ter então. Com você quero partir de vez, sem destino, sem lugar talvez. Se preocupo com o futuro que ninguém prevê, o que entristece tento esquecer. Isso tanto faz, isso já não faz mal. Aquilo que eu sinto por você parece ser maior que o destino que me passa e te passa e há de ser um só. A gente é diferente quando sente, mas pode ser que mesmo assim a gente até se ajeite. Você bem que podia vir comigo para além do final dessa rua, o outro lado da cidade. A gente é parecido, você bem que podia vir comigo para além do final dessa rua, o outro lado da cidade. Algo parecido. Tirão, dão, dão. Tirão, dão, dão. Daí, arará. Daí, arará. Ei, ei. Tirão, dão. Valeu, brigadão. Obrigado pela atenção, pelo carinho aí. Eita. Olha, eu queria... Nós não temos mais tempo, né, Renatinha? Já estouramos tudo, para variar, né? É, ainda mais nesse programa ao vivo. Eu gostaria de... A gente vai encerrar o programa e depois a gente faz uma saideira para vocês aqui na plateia, beleza? Para ficar todo mundo feliz. Não tem briga. Tem um lugar diferente. Sem contar que eu acho que meu violão desafinou completamente nessa luz, né, Fabrício? Eu também senti isso. Mas isso é quase uma assinatura do meu trabalho, então eu não vou deixar. É, gostaria de agradecer, sim, do fundo do meu coração, a presença de Samuel Rosa, que é generosidade. Por favor, barulho, querido, Samuel Rosa. Meu querido, eu que agradeço. Valeu, rapaziada. Todos que aqui estiveram. Obrigado. Obrigado pelas palavras elogiosas aí no texto. Obrigado, obrigado a todo mundo que proporcionou isso, o Juliano, que é o da banda da parte, Renata, Ângela, todo mundo que até o Pianete, acho que te envolveu nessa história, não sei o quê, que é o produtor do é, Mutirão, assim, para o Samuel Rosa. Não, a Ângela ligou, solicitou e eu tô aqui, falou, vai lá no Tiago que é legal. Pô, muito, a Ângela é maravilhosa também, muito obrigado, Ângela. E obrigado a todo mundo que está proporcionando isso aqui acontecer nesse teatro, isso é uma coisa inédita. É, na nossa história, é a primeira vez que a gente faz, a gente já fez com plateia, mas a plateia dentro do estúdio, só convidados e tal, primeira vez que a gente abre assim, e acho que não teria como ser melhor do que foi com um convidado desse tamanho e com uma plateia incrível como vocês foram. Muito obrigado mesmo. Vida longa, que ótimo, que outras venham, né? Outras dessas. É... Quem quiser, vou aproveitar aqui o prestígio do meu programa agora, quem quiser conhecer mais o trabalho de Samuel Rosa, vocês podem acompanhar o artista no site
www.skank.com.br, skank é S-K-A-N-K, né? Facebook é Samuel Rosa Oficial, Instagram Samuel Rosa Oficial. Isso aí. É, meu Instagram é Thiago Delegado, Thiago com TH, tá pra me seguir também, não faz mal. A Hora do Improviso vai ao ar sempre às quintas-feiras, das 22 às 23 horas, pelas ondas da nossa brasileiríssima Inconfidência FM, 100,9, pelo meu canal no YouTube, www.youtube.com/ThiagoDelegado. Por favor, assina e obrigado a todo mundo que vem compartilhando os vídeos. Todos os episódios da Hora do Improviso, são mais de 120 episódios gravados, com artistas de diversas cenas musicais, do hip-hop ao samba, do funk, ao funk mesmo, funk ambos, né? Funk balanço e funk esse mesmo, também tem lá. Então, obrigado. Tá, todos os programas estão lá, youtube.com/ThiagoDelegado. E também vai ao ar pela Rede Minas, às sextas-feiras e aos domingos à noite. Apresentação e idealização minha, Thiago Delegado. Produção e roteiro, aquela mulher maravilhosa, Renatinha Chamilé, que ainda faz a produção mesmo. Toda essa correria aqui. Obrigado, Renatinha. O cenário ficou incrível, tudo ficou muito legal. Parabéns, obrigado. Renata Chamilé. Filmagem hoje temos a Elizabeth Freitas e Lucas Boá. Filmagem e edição, que é o nosso querido Luiz Evo, da Primata Filmes, parceiro de muito longa data. Obrigado, Luiz. Assistente de produção, Mariana Ferreira. Cenografia, Ana Carolina Rezende e Amanda Gomes. Na plateia, todos vocês, muito obrigado pela presença. Obrigado, Fabrício Galvani, no som, maravilhoso. Estúdio Comparsa, incrível. E a Hora do Improviso foi gravado no auditório da CEMIG, que é a nossa patrocinadora via Lei Estadual de Incentivo à Cultura de Minas Gerais. Pode ser que... Gostaria de agradecer imensamente a todo mundo da CEMIG e ano que vem, se Deus quiser, a gente está junto aí, se tudo permitir, né? Se a gente sobreviver, né? Claro. Afinal de contas, né? Isso aí, vida longa, a Hora do Improviso. Esperamos sobreviver, apesar dos pesares. Até... Esse é o último episódio dessa terceira temporada. Muito obrigado. Até a quarta temporada. E a vinheta da Hora do Improviso, você lembra? Vamos lá, vou tentar lembrar. Sol, aqui. Sol menor, Ré, Si7, Mi7, Lá. Vamos lá. E vai com o violão desafinado mesmo. Vambora. Bora. Vamos tá lá. Valendo? Bora. Você entra no contra, então é Toranga da Garudã. Beleza? 3, 4, 1. De novo. Samuel Rosa. Boa! Valeu! Valeu, gente. Samuel Rosa. Valeu. Vamos lá, saideira? Vamos lá. O que nós vamos fazer? Ué. É hora do improviso mesmo, pode ser. Então, qualquer nota. Peraí que eu sentei aqui em cima do... Tudo certo. Peraí. Deu tudo certo? Deu tudo certo? Sobrevivemos? Meu Deus do céu. Vamos lá, quer acabar? Vamos lá. O que, que nós vamos fazer? Pode ser essa aqui, ó. Vai pegar fácil, cara. Pode, qualquer eu coisa. Eu peguei a vinheta, você pega essa aqui. Pega, rapidinho. Vamos, pega, pode. Tem um lugar diferente lá depois de saideira. Quem é de beijo, beija, quem é de luta, capoeira. Tem um lugar diferente lá depois da salideira. Tem homem que vira macaco, tem mulher que vira freira. Ó, comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefia, amigão, desce mais uma rodada. Comandante, tio, brother, chefe, amigão, desce mais uma rodada. Mas tem cheiro de mar. Puxa aí, Daniel, a palma no tempo, vai você. Tem um lugar diferente, isso, lá depois, isso.
Tem bandeira que recolhe, tem bandeira que hasteia. Tem um lugar diferente lá depois da saideira. Mas é tomando uma gelada que se cura a bebedeira. Oh, oh, oh. Ó comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefe, amigão, desce mais uma rodada. Comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefe, amigão, desce mais uma rodada. Mais, yeah, desce mais. É com você, delegado, segura aí. É sua, vá. Comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefe, amigão, desce mais. Comandante, capitão, tio, brother, camarada. Tem um lugar diferente, vai. Quem é de beijo, veja, de luta, capoeira. Tem um lugar diferente lá depois da saideira. Mas é tomando uma gelada, se cura a bebedeira. Quero ouvir vocês, só vocês. Comandante, capitão, chefe, amigão, desce mais. Ô comandante, capitão, tio, brother, camarada, chefe, amigão, desce mais uma rodada. Ô, pê, ô, pê, pô, pê, pô, pê, pô, pê, pô, pê, pô, pê, pô. Comandante, capitão, tio, brother, camara, chefe, amigão. Comandante, capitão, chefe, desce. Ô comandante, capitão, chefe, amigão. Comandante, uma rodada, eu vou tomar uma gelada agora. E eu também. Obrigado, gente. Samuel Rosa. Valeu, galera. Você ouviu A Hora do Improviso, com Thiago Delegado.